história foi escrita para inspirar cada detalhe da sua vida para lhe preparar. Coisas maiores desenhadas pelas mãos de Deus. É forte, hein? Ninguém entende os momentos que você passou. Enquanto muitos te julgaram, Deus te ajudou. Mas cada marca em ti deixada te ensinou. Oh! Quando você pensou, acabou a história, não tem jeito mais. O que aconteceu? Ele pegou em suas mãos e disse que não deixa um filho só pra trás. E nos momentos mais difíceis, ele sempre lhe mostrou que esteve ali. Hoje, hoje você é o resultado dos dias nublados. Olha você aqui. Cante, vai! Deus está te ensinando a ser. Fica de pé, vai! Declara isso com fé! É pra você crescer. É pra você crescer. Deus está! Deus está te ensinando a ser forte. Tem tudo aquilo que é bom, vem pra nós. É pra você crescer. É pra você crescer. Oh, aleluia! Você não entende os processos? É pra você crescer. Quando você pensou, acabou a história, não tem jeito mais. Ele pegou em suas mãos e disse que não deixa um filho só pra trás. E nos teus dias mais difíceis, ele sempre lhe mostrou que esteve ali. Hoje você é o resultado dos dias nublados. Olha o ministério Jeová Rafa aqui. Deus está te ensinando a ser forte. Nem tudo aquilo que é mal vem pra morte. É pra você crescer. É pra você crescer. Deus está te ensinando a ser forte. Nem tudo aquilo que é mal vem pra morte. É pra você. Deixa ele te ensinar, deixa ele lapidar a tua estrutura. E deixa ele trabalhar, enquanto ele te molda, de tudo ele cuida. Cante, vai! Deixa ele te ensinar, deixa ele lapidar a tua estrutura. E deixa ele trabalhar, enquanto ele te molda, de tudo ele cuida. Te ensinando a ser forte. Nem tudo aquilo que é mal vem. É pra quê? É pra você crescer. E Deus está te ensinando a ser forte. Nem tudo aquilo que é mal vem pra morte. É pra você crescer. É pra você crescer. Aleluia, sente, exaltando, glorificando ao Senhor, porque Ele está trabalhando aqui. Depois dessa palavra, meu Jesus, agora você entendeu os processos? Ô, glória! Dá glória! Pode dar glória, irmão, fica à vontade. É formatura, mas é Pentecoste também, né, Pastor Rodrigo? Irmãos, antes de eu passar aqui para o juramento, até anotei aqui, eu queria convidar aqui o professor, né, o paraninfo da turma, que é o nosso professor Tiago. Cadê o Tiago? Tá aí?
Queria que a igreja desse uma salva de palmas pela vida do nosso professor. Ele está representando toda a equipe da consolidação deste ano e a sua diretoria também, que ele vai estar apresentando cada um. Arcebispo Eduardo. Pai do Senhor Jesus, irmãos. Irmãos, então, o que eu posso dizer aqui em representação à consolidação de antemão? Suzete não está entre nós, correto? Inicialmente, dizer que a Suzete é a coordenadora da consolidação. Nós temos uma equipe que tem feito um trabalho de excelência, alguns precisando se envolver um pouco mais nas atividades como obreiro, a exemplo da Michele. Nós temos também a Michele que está com o cabelo um pouco branco, né? Loiro branco. Temos ali a Michele Morena, professora. Aquela irmã secretária, né? Isso, que tem auxiliado a professora a consolidação na esfera da secretaria. Nós temos uma equipe muito boa que tem feito um trabalho de excelência. Tem professores que estão auxiliando o trabalho em outras congregações. Em especial, eu tenho caminhado muito com o pastor Jefferson, lá em Caxias. Muitos irmãos ali de Caxias, ali, correto? Também os irmãos de Nova Aurora, eu tenho começado a auxiliar com a ordem, com a direção, é claro, do apóstolo Paulo. Apóstolo Paulo, não, perdão. Apóstolo Cássio. Ó, revelação, hein? E o que eu quero dizer, irmãos, aproveitando a falar para os irmãos aqui, que a Jeová Rafa é uma igreja de oportunidades, tá? A Assembleia de Deus, quando ela foi fundada em 1911, ela foi fundada justamente por dois jovens que vieram da Europa, da Suécia, tiveram uma passagem nos Estados Unidos e receberam a revelação de irem para um lugar chamado Pará. Foram na biblioteca, encontraram